Paulo, você sempre diz que a questão da poluição do ar é mata nas grandes cidades brasileiras. Você poderia dizer exatamente como isso acontece, por que que isso acontece e quais as consequências para a sociedade? Paulo, isso é uma das coisas que é difícil da gente até tornar evidente, né? Porque enquanto você vê, por exemplo, a morte no trânsito, que é uma consequência da mesma fonte, quer dizer, o veículo que atropela, ele também emite poluentes, emite gás de efeito estufa. Só que quando ele atropela alguém, você vê o que aconteceu. E a poluição do ar, ela é invisível, às vezes você percebe na sua testa, quando você limpa, assim, sai aquela fuligem, mas ela deposita, ela entra nos pulmões e deposita, e de lá ela é exportada, aquela fuligem é exportada para vários lugares do corpo. Então, para a maior parte das pessoas não acontece nada. Os níveis de poluição hoje da maior parte das cidades brasileiras promovem um desconforto, um adoecimento, mas não tem grandes consequências. O problema é que você tem nesse meio bebês, fetos que estão se desenvolvendo, pessoas que têm deficiências do reparo, das mutações, então são mais propensas a câncer. Você tem indivíduos que estão cada vez mais velhos, a população está envelhecendo. Obesidade, diabetes, hipertensão arterial, aterosclerose, são doenças que estão acompanhando esse ritmo de envelhecimento. E a gente está cada vez mais, pelo próprio entupimento das vias, acho que todas as capitais brasileiras que eu vi, tem congestionamentos intermináveis e não é incomum que uma pessoa perca 3-4 horas por dia cheirando o cano de escape. Eu vou fazer uma comparação com a cidade de São Paulo. Tem as marginais, né? A gente destruiu a calha do rio para fazer a avenida em São Paulo. O rio, você olha, o rio Tietê, o rio Pinheiros, eles estão muito sujos. Você fala, mas que rio poluído, né? Mas o risco é zero, porque eu não sou obrigado a beber aquela água, não tenho que me banhar naquele rio. Eu posso visitar o zoológico e o tigre está preso na jaula. No entanto, quando eu estou circundado por milhões, ou milhares de canos de escape, aquilo é inevitável. Então, se você agora aumentar um pouquinho a sensibilidade do instrumento de medir efeito, colocar pressão arterial, ou então um medidor da qualidade da lágrima, ou marcadores de inflamação pulmonar, ou coagulação, você vai ver que 2 horas depois que você está no trânsito, aumentou a tua pressão arterial em mais ou menos 20 milímetros de mercúrio, você vai ter um pequeno fechamento das vias aéreas, no asmático isso é sensível, a chance de você, a coagulação, como é uma resposta inflamatória, você passa a coagular mais depressa. Então, a chance de você fazer um coágulo dentro de um vaso, que a gente chama de trombo, e dependendo do órgão, você imagina uma artéria cerebral ou uma coronária, você pode ter um infarto cerebral ou um infarto do miocárdio. E também o sistema de defesa do pulmão, cílios e células inflamatórias que existem lá, a eficiência deles é comprometida pela ação dessas substâncias tóxicas que estão no ar. Isso leva a maior risco de infecção. Então, o que vai acontecer? Eu disse que a maior parte das pessoas não vai sofrer nada. Você vai ter um grupo que vai adoecer e vai poder se cuidar em casa, vai ter que usar mais remédio para controlar a pressão, controlar melhor a dose da insulina para diabético, vai ter que acertar o antiarrítmico. Alguns vão precisar de assistência para cuidar das complicações e, infelizmente, alguns vão morrer. Na cidade de São Paulo, no município, são mais ou menos 12 a 13 pessoas por dia que morrem de poluição do ar. Isso leva no ano alguma coisa próximo de 4.500, 4.200 mortes por ano. Na região metropolitana, na Grande São Paulo, são 7.500. No estado são ao redor de 16 mil e no Brasil são cerca de 80 mil. 80 mil é uma cidade que desaparece a cada ano. É mais do que o número de mortes por ferimentos à bala, por armas de fogo. É mais do que os acidentes de trânsito.
Então, só para você ter, comparado com outro risco ambiental, que é a febre amarela que tivemos o surto o ano passado, morreram no estado de São Paulo cerca de 500 pessoas, quase, não chegou a 500 pessoas de febre amarela. Enquanto isso, no estado você teve quase uma cidade de pequeno porte, quase 17 mil pessoas morrendo devido à poluição. E no longo prazo, isso é coisa aguda. No longo prazo, existe evidência de câncer. Você fuma, se você comparar quanto que você pôs para dentro de fuligem, respirando a poluição, comparado com aquela de um fumante, você fuma, a gente estima, em torno de 5 cigarros por dia. Então, aquele é como se você fosse um fumante leve, só que esse cigarro você não tem o controle. E só para concluir, do ponto de vista global, o número de pessoas que morrem de poluição do ar está superior a 7 milhões por ano. Dessas 7 milhões são 600 mil crianças. Ou seja, e essas crianças não tiveram escolha nenhuma sobre o modelo de desenvolvimento que vai ter, que a gente utilizou. E na cidade de São Paulo, que a gente estudou melhor, mas deve acontecer com todas as cidades do Brasil, as pessoas que mais... A nuvem de poluição, embora ela seja homogênea, quem vai ter a maior dose são aqueles que mais tempo perdem no trânsito. São os que vão morar mais longe dos seus locais de trabalho e, para variar, também nesse quesito, os menos favorecidos do ponto de vista econômico vão ter as maiores consequências da poluição.